Devo que eu adiante. Devo que eu adiante. Devo que eu adiante. Eu não lembro. Devo que eu adiante. Lembra? Vamos lá então. Com vontade. Vamos lá. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vamos lá. Oito. Nove. Dez. Correu. Onze. Doze. Doze. Ó, grande, grande. Isso. Três. Chuta embaixo. Isso. É, passo grande. 14. Grande, grande. Isso. 15. Outro. 16. 17. 18. Grande. 19. Chuta. Sério?